casa do dia. Ainda mais com uma torta inteira. Não, e eu pensando que ela tinha trazido essa torta inteira pra mim. Gente, vocês não têm noção. Quando eu chego aqui pra gravar, ela tá assim, ó, de cabelinho preso. E daí quando ela solta, parece um comercial de L'Oréal. Porque vem aquela cabeleira que eu nunca vi igual. Tu vai ter um dia que contar o segredo. Ai, não. Ela fala, mas... Vocês não veem, por isso que ela não mostra a cabeleira da filha dela. Claro que é jovem, mas é cabelo. Não, mas o teu também, vou te contar, né, Neiva? Tá. Ela se puxa. Vamos falar da torta. Vamos. Essa torta aqui, sabe o que eu resolvi? Ela é tão bonita nessa torta inteira, né? E a gente pensa assim, ó... E eu realmente vendo bastante para eventos, para aniversário, coisas de casa, porque as pessoas encomendam, ela fica linda na mesa e saborosa. Não, e vocês sabem o que tem aqui dentro? Conta, Neiva. Doce de leite e com bota banana. Doce de leite nisso. Doce de leite e banana. Eu só quero ver a generosidade dela. Não, gente, ela quer que eu corte a metade da torta e dê pra ela. Isso foi sugestão da plateia. Foi sugestão da plateia, né? Que eu desse a metade da torta pra ela. Não, mas metade também ia ser demais. A metade ela ia morrer. Ai, peraí, deixa eu te ajudar aqui, Neiva. Não, nós vamos lá. Eu já tô bagunça. Acostumada a cortar a torta embora. Sabe como tá. É que é a primeira fatia, torta é pra visita? É, mas olha aqui, olha a primeira torta, olha a primeira fatia, ó. Olha aqui, ó. Olha a primeira fatia, como é que sai, olha as suas fatias, ó. Olha aqui, senão é linda! Maravilhosa, agora vou ter que depois mostrar ela aberta, né? Como é que fininha ela... tua, Neiva! Ah, bom, né? Eu tô com uma turma ali me esperando pra nós bebermos, comermos, comemorar coisas, quer dizer, tomar espumante, enfim. Ai, não eu posso amo fazer tudo agora, né? Sabe. Não dá pra ser tudo agora, porque vamos virar agora a torta aberta pra poder sentir um pouquinho de água na boca. Torta mais linda, gente. Pra poder ter vontade de vir aqui comer essa torta maravilhosa. Essa aqui é a banoffee, não é? Essa é a banoffee. Nós chamamos torta de banana mesmo, né? É muito boa, né? Mas tem pessoas que chegam, perguntam ou procuram pela banoffee. Então, é esta aqui. A minha eu já desmontei toda. Gente, tá maravilhosa, né? Carmen, tu pode falar? Carmen, tu pode falar um pouquinho? Ah, tu quer que eu fale hoje? Carmen, pode falar? Eu falo. É meio complicado pedir pra Carmen falar com uma torta dessas não, na frente, né? Eu sou uma pessoa, gente, que... Quem me conhece sabe quanto eu sou louca pro doce de leite. Eu amo doce de leite. E essa torta aqui, banana com doce de leite, pra mim não tem mistura melhor. Eu acho que a fruta que... Se falarmos em fruta com doce de leite, tem que ser a banana, né? Eu acho que não tem outra fruta, alguém sabe... Eu acho que não. Quem gosta de doce de leite, de repente, põe qualquer coisa. Mas eu acho que a combinação do doce de leite com fruta é a banana, né? Fica muito bom. Não, ela é super deliciosa. Com um chazinho, com um cafezinho, não é, Neiva? Neiva, e vocês fazem essa aqui também por encomenda, como a nozes? Sim. Por exemplo, se eu vou fazer um chá na minha casa e eu quero essa torta, de um dia para outro, de um dia para outro pode nós encomendar, tá? De um dia para outro. E vocês entregam ou a pessoa tem que buscar aqui? Não, nós não temos teleentrega. E como todo lugar, digamos, se quiser entrega, a gente cobra o preço do... Claro, daí cobra o extra. Exatamente, é o preço do digamos assim, do Uber, do transporte que vai carregar, né? Sim. Então a gente já diz, olha, que a entrega é mais tanto, porque então, é o preço de um dia para o outro dá para encomendar. De um dia para o outro dá para encomendar. Não, e ela é simplesmente... Porque elas entregam sempre, exatamente, elas entregam sempre ao meio-dia, uma da tarde. Então, assim, ó, tá sempre... Dá para pedir. Impecável. Neiva, me diz uma coisa, o diferencial que eu acho nessa torta aqui, claro, além da fartura de doce de leite, de merengue assado, essa massinha aqui, que ela é muito levinha. Ela não é aquela massa pesada, não é? Até porque essa massinha aqui, ó, que eu saiba, ela é feita de biscoitinha, assim, de bolachinha, de coisa. Então ela é uma massa... Mas tem umas que ficam pesadas. Ah, pode ser. Essa aqui eu não sei se é porque ela é... Ela não é durona, pesada mesmo, né? Não é mesmo, não. É verdade. Então, vocês não estão apaixonados. Bem bom. Então, Neiva, eu acho que a gente vai terminar a matéria, nós vamos pedir um close para esse recheio aqui. Não é para deixar todo mundo com água na boca. O que é que tu acha? É melhor no recheio do que em nós, porque nós assim já estamos manchados. Dois Café Vogue, um no Praia de Belas Shopping, no terceiro andar, e outro aqui, no Shopping Total.
no segundo piso, do lado contrário da praça de alimentação. Café Vogue. Até.